E tem colesterol igual. Não, o tabaco não dá colesterol. Berinjela e pata de cobra, pata de vaca, falando de uma folha. Então, come berinjela pelo menos 2 vezes por semana, já vai cair o colesterol. Vai estar satisfazendo um prazer que você tem. Mas eu não sei, senhora, ela consegue não perde a qualidade? Não, depende. Como for preparado. Se deixar ela cozinhar até derreter, sim, né? Se cozinhar ela no vapor rapidinho, não dá nada. Mas dá pra deixar também. Eu corto ela. Então, você tem que comprar óleo de girassol que não tem tanto colesterol quanto os outros. Azeite de canola. É. Não, o óleo de oliva só é bom até 60 graus. Depois que ele passa dos 60 graus de temperatura, ele se transforma num óleo muito mal, prejudicial para a nossa saúde, viu? Com muito colesterol. Ele cru, assim, sem estar na temperatura alta, ele é ótimo para a saúde.